o que, que a gente vai fazer? Daqui a pouco a gente vai vir aqui no csgo.net, a gente vai abrir caixa sim no csgo.net. Pra quem não conhece csgo.net, aqui no site, se você quiser abrir caixa, você depositando usando o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, você ganha 40% de bônus no seu depósito. Entendeu? Então qualquer valor que você depositar, você vai receber 40% em cima dele. Fechou? Utilizando o cupom SAULO, é claro. Além disso, você participa de sorteios mensais e o sorteio mensal do mês de junho é dessa baioneta StatTrek Autotrônica de R$2.600. Pra participar, é só usar o cupom SAULO no csgo.net e mandar o print no formulário que tá aí na descrição. Galera, antes de qualquer coisa, antes da gente vir aqui pro csgo.net, pra gente abrir muitas caixas aqui no csgo.net, vamos abrir esses R$861 que temos aqui em caixas da Valve. Manos, eu tava abrindo muito dessa caixa fraturada. Eu vou dar mais uma chance pra ela, velho, mas ela tá muito ruim, velho. Ela tá muito ruim. Sério mesmo, eu já abri muito. Eu já abri muito, muito dinheiro dela. E não veio porcaria nenhuma, eu tô ficando chateado. Mas vamos abrir mais 50 dela. Vamos lá, rapaziada, que chegou as nossas 50 caixas. E vamos abrir essas bodega logo. Quem confia que vai dar bom, digita 1. Quem acha que vai dar merda, digita 2. Quem acha que vai vir pelo menos uma faca, digita 3. Vou até colocar o chat na tela, velho. Vamos. Vamos com o chat na tela. Bora, 1, 2, 3, vou no modo rápido, velho. 4. A quinta eu vou no modo devagar. Nossa. De 4 veio 4 itens azuis, velho. Ai, meu Deus do céu. O chat é a zica, então vou tirar o chat, velho. Tirei o chat porque alguém falou aí que o chat é a zica, velho. Eu não quero zica, não. Ai, que maldade, cara. 6. 7 é a caixa de faca, não. 8. 9. Na décima, velho, é na décima que vem a faca. Faca, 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 faca. Não. 11ª, 12, 13. Opa, Glock Vogue, ok. 14, 15. A 16 vem a faca, velho. Faca, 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 faca. Agora vem a faca, clã. Agora vem a faca. Quem confia, digita 9. Quem confia, digita 9, ó. Knife. Vai. Faca. Ah, mano. Bison, velho. Será que se eu fizer isso aqui, ó? Bison. Não. PP. Bison. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, mais 20. Pimba, a primeira eu não quero ver. A segunda eu também não quero ver. A terceira eu também não quero ver. A quarta eu também não quero ver. A quinta eu quero ver. A quinta eu quero ver, porque é a faca, velho. Calma, a quinta aqui, ó. Quinta é a faca, velho. A quinta é a faca, velho. A quinta é a faca, vai. Faca, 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 faca. Vamos lá, mais 10, clã. Vai, primeira. Segunda. Terceira. Quarta. Quinta. Eu vou abrir as últimas 5 no modo normal, velho. As últimas 5 no modo normal, velho. Não, vende uma faca de mil cento e poucos reais, velho. Pra abrir essas 50 caixas. Que aí tem a taxa da Valve, tem a taxa de não sei o que, a taxa de não sei o que mais. R$1.000 pra ganhar no máximo. Mano, chegou a dar R$100, vocês acham, pô? Vocês acham que chegou a dar R$100? Acho que não chegou a dar nem R$100, velho. Arquizada, obrigado pelo sub, lindão. Carlinx, obrigado pelo sub também. É, mano, 50 caixa, tudo bosta, velho. Caralho. Que merda, hein? Pera aí, mano, eu quero pelo menos uma Eagle. 10. Desert. Pelo menos uma Eagle a gente ganhou, velho. Pelo menos uma... Mano, eu tô fazendo coleção dessa Desert porque eu quero lançar um sorteio 10 Desert Eagle dessa pra vocês.
Olha isso aqui. Já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tudo field tested. Field tested, field tested, field tested, field tested, field tested. Não, essa daqui é veterana de guerra, na verdade. Mas, mano, é muito god essa Eagle. E essa daqui é a minha, né, que eu uso. Eu uso ela, eu acho ela sensacional, essa Eagle. Uhul! Então vamos lá, rapaziada. Agora eu vou abrir umas caixas aqui no CSGO.net. Por quê? Porque daqui a pouco eu já vou sortear, daqui 9 minutos, eu vou sortear $140 na conta de um inscrito. Então vamos abrir na minha caixa e depois na conta do inscrito. Aí Salons vai sortear $140. É, eu vou depositar $100 na conta do inscrito usando o cupom Saulo. Por quê? Porque o cupom Saulo dá 40% de bônus. Eu deposito $100, vira 140. E vamos abrir aqui primeiro o single do Fallenzinho, velho. Eu prefiro muito mais abrir caixa no CSGO.net do que na Valve. Na Valve eu gastei R$1.000 pra não ganhar nada. Aqui no CSGO.net, se você deposita R$1.000, você garante pelo menos uma faca aqui na caixa Knife, tá ligado? Você garante a faca. Então, tipo, você fica lá na Valve abrindo caixa igual doido pra tentar ganhar uma faca, sendo que o valor que você deposita na Valve pra ganhar uma faca, você consegue aqui muito mais fácil, entendeu? Vamos lá, ainda tem 300 e pouco. Eu vou na do Fallen de novo. Mais 4 do Fallen. Bora. É, olha a minha grana, 7777. Oh, mano, ganhou a USP nova, velho. Eu queria a USP nova. Vamos tentar ganhar essa USP nova? Eu queria ver como que ela é dentro do jogo, toda bonitona. Bora, rapaziada, vou tentar ganhar essa USP nova. 17%, quem confia digita 1. Então foi. Parou, Ren, não parou não. Ih, rapaz. Tá, o que eu vou fazer? Vou abrir uma caixa de faca. Vou abrir uma caixa de faca só. Aí a faca que vier, se valer menos de 200, eu tenho que jogar pra USP, daí fica mais fácil. Não vale menos que 200 não, papito. Vale $354. Butterfly, Boreal Forest, $354. Seguro, rei do profit. Tô falando pra vocês, velho. CSGO.net é o melhor site do universo. Não existe coisa melhor. É, agora eu acho que essa Gucci não deu muito bom. A gente pega essa Gucci, 124, e tenta jogar ela pra aquela USP que a gente tá querendo, aquela USP Traitor. 42%, vamos ver se tá bom. Ih, acho que deu merda. Puta merda, difícil vir essa USP, hein? Não vai dar! Deixa eu fazer uma coisa aqui. Caixa Saulo, 10 vezes, modo rápido. Pum! Ok, 130 e pouco. Aí eu vou pegar essas skins tudo, jogar no contrato. Ó, 132. A gente joga no contrato tudo. Meu Deus. Velho, se essa bosta dessa USP não vier, velho. Olha, ela não quer vir não, velho. Ô, USP da miséria, mano. Pera aí. Essa USP tá tirando, velho. Vou tentar a mais barata. Não, eu quero essa daqui, a mais cara. Agora ela veio. Agora essa porcaria veio boa, $30 virou a USP de 200, ok, god. Tamo bem ainda na fita, já vamos solicitar essa USP pra nós, $210 essa bodega, legal. Tem uma aqui por $60, velho. Mas qual será que deve ser o estado dela? Ah, vamos tentar, vamos pagar pra ver, vai, 33%. Tô falando pra vocês que essa USP que tá tirando. Agora é nossa. Safe do safe. Vamos pegar essa USP aqui, ó, de $60. Maravilha. Ainda tem $100, velho. Mano, $100 eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir aqui, ó, all in alp. Pou. Nenhuma. Pou de novo. Pou de novo. Ai, que burro. Dava pra tentar essa carambite case hard, Denedin? Então vai, mano. Ai, meu Deus do céu. É. Ah, mas também eu tô apostando igual um... Eu tô apostando não, eu tô jogando igual um candango, né? Pera aí, vai, ó. Ah, vai fazer o quê? Como não abrir caixas e fazer aprimoramentos? Eu acabei de ensinar pra você... Deixa eu pegar essa USP aqui, que foi a única coisa que restou pra mim. Testado em campo, uhul! Vamos lá pra dentro do CS pra ver ela. Aê! Ah, mano, não é possível, velho. Eu consegui... Olha que USP linda. Float 019. Vamos dar uma olhada na USPzinha nova, velho. Então, rapaziada, 5, 4, 3, 2, 1. Se liga na USPzinha nova. Ah, é bonita, velho.
É bonita sim, Kla. Qual que vocês acham mais bonita? Essa USP aqui ou a que o Confirmed? Vou equipar agora. Pronto, o Adriano já dividiu a tela, tá aí, rapaziada. Qual das duas USPs vocês acham mais bonito? A que o Confirmed ou a nova Traitor? Qual das duas? É que a minha tá cheia de adesivo, né? Tem muita gente que não gosta dos adesivos, mas tem gente que gosta dos adesivos. Então, deixa aí nos comentários qual das duas vocês preferem. Agora, rapaziada, acabou de encerrar o sorteio da galera que tá aqui na live. Eu vou fazer o sorteio desses $140 pra rapaziada aqui do chat. Winner, $140 na conta de alguém. The Fox! Precisa depositar 130. Na real, não precisava nem depositar os 130. Mas vamos depositar os 130, que ele é submeu há bastante tempo. Vou depositar $100. Na verdade, eu vou depositar $99. Depois eu deposito mais 40. Por que 99? Porque 100 o meu cartão não tá passando. Não sei por que o meu cartão não tá passando 100. Ah, e por que, Sal? Pergunta pro cartão. Não sei. Ó, depósito feito com sucesso. Tá, vamos começar, claro, abrindo esses 65 bonus points. Uma caixa do Code Zero. Fé no Code. Tá, porra. Nossa, deu God. Veio uma Glock Neonor, legal pra caralho. Mas imagina se vem a faca, velho. E agora, 12 bonus points. Vamos abrir essa Operation Dust 2. Irmão, imagina se vem a faca, irmão. Tá, vê isso aqui. Agora, rapaziada, vamos direto aqui pro que interessa. Tá, pum, pei, foi. Caixinha de faca pro inscrito, boa sorte, Lucas. Seja o que Deus quiser, irmãozinho. Obrigado por ser sub meu há tanto tempo. Eita porra, passa. Tá bom, um estileto Night Strip vale quanto? 143. Ok, a gente depositou 145. Retiramos 163. Tá ok. Que na Valve vai valer mais ainda. É, tá bom. Vamos retirar aqui. Essa Glock não tá disponível. A gente pode pegar uma M4 Amperor pra ele. E vamos pegar esse estileto Night Strip. Ela não tá disponível. Ô, Lucas, você vai querer qual faquinha? Fala aí pra mim. Mano, a Gucci Autotrônica é louca, velho. Dentre as opções, eu acho que eu ia de Gucci Autotrônica. Ele falou pra ir na Gucci mesmo. Aí, Clã, peguei a Gucci Autotrônica pro inscrito. Saímos no Profit, depositamos 145. Saímos com uma Emperor e mais a faca. Tá God. E vamos ver quanto de Profit a gente teve na Valve, né? Aqui, Clã, vamos fazer o cálculo de quanto que a gente retirou. 113 mais 757. 870. Ah, velho, depositamos 145, retiramos 171. Foi Profit, velho. Tá God, gostei. Parabéns, Lucas. Vamos ver essa skinzinha dentro do jogo, vai. Ó, velho, linda. Float 045, melhor float possível pra uma veterana de guerra. E, mano, muito linda essa faca. Parabéns, irmão. Eu acho essa faca sensacional. E o Saulo, autotrônico, eu acho sensacional mesmo. Ó, Emperor, veio com float 028, um float bom também. Só arranca esse adesivo aqui que não tem nada a ver, né? Então, galera, só lembrando, quem quiser depositar no csgo.net, deposita usando o cupom Saulo que ganha 40% de bônus. Eu vendo nessa, um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!